Seja muito bem-vindo a mais um módulo do Instituto Sul-Americano de Ensino a Distância, o ISAED. Neste módulo veremos a disciplina de Hermenêutica Bíblica. É um prazer muito grande estar aqui novamente. Já estivemos juntos com o módulo Panorama do Novo Testamento e durante as próximas aulas veremos um pouco sobre a interpretação da Bíblia. Como deve ser esta interpretação, como tem sido ao longo dos anos. Como tem sido atualmente na nossa geração do século XXI, quais as principais ferramentas para a interpretação bíblica e questões adjacentes. Eu sou o professor Bruno César uh, e é um prazer estar aqui. Quero recomendar alguns livros de minha autoria antes de começarmos. Eu escrevi e publiquei três livros. Este aqui, Recursos para o Estudo Bíblico na Igreja Local, é o primeiro deles. Onde eu traço, trato um pouco sobre a importância do estudo bíblico, a, o que pode acontecer a um cristão, a um filho de Deus que despreza o estudo bíblico, ou mesmo a uma congregação, uma igreja. Como estudar a Bíblia? É um panorama de um panorama, um resuminho do que nós vamos ver nessa disciplina. Eu transformei em um capítulo. E o último, dos capi, o último capítulo deste livro é. Com, ensinando como Jesus, onde eu faço uma análise de alguns aspectos do ensino de Jesus. E o segundo livro que eu publiquei foi esse aqui, chamado O Evangelho da ostentação, que é uma abordagem a respeito da teologia da prosperidade. E eu escrevi em parceria com minha amiga Helen de Cássia. Helen de Cássia Barbosa foi uma aluna minha no seminário e nós juntamos o nosso trabalho de conclusão de curso. E decidimos publicar este livro, onde a gente trata sobre a origem do movimento Ostentação, a teologia da prosperidade, a chegada ao Brasil, a influência nas principais igre na, nas igrejas históricas e o caminho para a saída do Evangelho Ostentação, da teologia da prosperidade, somente através da pregação bíblica. O mais recente livro que eu escrevi, o terceiro, foi esse aqui: Novo Testamento Desafios Históricos e Atuais onde eu trato um pouco sobre como o cânon, como o texto do Novo Testamento foi composto e como ele foi recebido pela Igreja do primeiro ao 21 século. Ah, esse trabalho é fruto da minha dissertação de mestrado em Novo Testamento, tem prefácio do Dr. Mark Trupp e apresentação da Dra. Barbara Burns. Ambos podem ser melhor observados e adquiridos pelo meu site, Bruno. Traço César.com, Bruno Ifen Passe lá, dê uma olhadinha lá, será um prazer recebê-lo. Em relação à nossa disciplina, quero começar recomendando também alguns livros. O primeiro deles é o Entendes o que Lês, é um clássico da literatura cristã da sobre interpretação bíblica. Gordon fee Douglas Stewart uh, traçam um panorama maravilhoso sobre a interpretação bíblica sobre a hermenêutica, um livro surpreendente que eu li durante o curso de seminário e continuo recomendando para os meus alunos, até mesmo em algumas disciplinas passando como leitura obrigatória. É um livro que pode ser estudado por um novo convertido que está começando a ler a sua Bíblia, alguém que está começando a estudar a sua, a sua Bíblia e também alguém que está nos estudos de faculdade e até de pós-graduação em teologia. É um livro excelente de é, linguagem acessível, muito interessante. O segundo livro é muito semelhante ao Entendos o que Lês, é o Guia para a Interpretação da Bíblia, de Robert Stein, da CPAD. Um livro muito interessante, com algumas algumas gravuras. É um livro um pouquinho ilustrado, que faz toda a diferença a, as ilustrações que esse livro traz. Recomendo para vocês, muito bom também. Ele pode fazer uma dupla a lá, pela Itostão. A, da hermenêutica, vamos dizer assim o terceiro livro é bem mais recente saiu não tem muito tempo é o A Espiral Hermenêutica do Great Osborne é um livro que tem feito muito sucesso, mais denso né? um livro de quase 800 páginas sobre hermenêutica, aí para quem já deseja estudar bastante mais aprofundadamente a, a interpretação bíblica Bem, ainda quero recomendar para estudos a nova tradução do Novo Mundo, que é a tradução bíblica utilizada pelas testemunhas de Jeová. Farei, algumas, farei menção a esta tradução, ficou até com a capa bonita, mas é claro que o conteúdo é totalmente uh, distorcido em relação às línguas originais. Nós veremos isso mais adiante. E é claro, a palavra de Deus, a Bíblia Sagrada sem ela não há hermenêutica, porque não há o que interpretar. Louvamos a Deus pela sua palavra em tantas línguas e na nossa língua em diversas traduções. E é sobre a Bíblia que nós vamos estudar nesse módulo, sobre como interpretar a Bíblia. Que Deus nos abençoe. Bem, vamos lá, vamos começar. Hermenêutica bíblica é o nosso módulo, a nossa disciplina para por, por hora e primeiro vamos ver o que significa hermenêutica. Neste módulo veremos o, no que constitui hermenêutica. Ah, o que é isso? Que nome estranho é esse que eu nunca tenho ouvido falar? Nós veremos um pouco sobre isso. Veremos também quem precisa de hermenêutica. Alguns, alguns é, cristãos acreditam que hermenêutica é algo apenas para professores de seminário, para professores de faculdade ou para seminaristas, pastores, mas veremos que não é bem assim que a banda toca. E, em seguida, veremos como fazer hermenêutica, como nós podemos efetivamente interpretar a Palavra de Deus. Veremos que há regras fixadas ao longo da história e consagradas pelo tempo e pelo uso que nos auxiliam no estudo da Palavra de Deus, na interpretação da Palavra de Deus. Bem, vamos começar com a citação do estudioso J. Packer, James Packer. Ele diz... Eu sei o que é se deleitar com a Bíblia, isto é, sentir a alegria de encontrar Deus e ser encontrado por Ele na Bíblia e por meio dela. Eu sei por experiência própria a razão pelo qual o salmista chamou a mensagem de promessa e mandamento de seu deleite e de sua alegria, e a razão pela qual ele disse amá-la. James Parker mostra para nós a sua experiência de que realmente ele sabia a alegria de estudar a Palavra de Deus. Para ele, estudar a Palavra de Deus era deleitar-se, é deleitar-se, alegrar-se, é encontrar Deus por meio dela e por meio da leitura bíblica também ser encontrado por Deus. Isto é algo de fundamental importância para o estudante da Palavra de Deus, pois sem o deleite, sem o prazer... Sem a busca de Deus através do estudo da Bíblia, vai ficar difícil o processo. À medida que nós vamos estudando a Bíblia, deleitando-se com Deus, deleitando-se com a leitura da Bíblia, deliciando a palavra de Deus, nós vamos interpretar muito melhor, porque estaremos lendo o livro junto com o autor. O autor estará ao nosso lado, estará também dentro de nós. Mas, se não houver esta alegria, não houver este prazer, esse deleite. A situação vai ficar bem difícil, porque a Bíblia provavelmente será apenas mais um livro antigo, mais um livro religioso, um livro sagrado de alguma religião é, mundial, e nós não vamos ter o proveito necessário. E eu, eu pergunto a você, querido aluno, o que tem sido a Bíblia para você? Antes de começar a interpretar a Bíblia, precisamos saber como anda a nossa relação com o autor da Bíblia como estamos caminhando com ele. A hermenêutica tem seu lugar no estudo teológico. A hermenêutica não é uma matéria de maneira alguma dispensável no estudo da teologia, pois grandes disciplinas, na verdade, todas as principais disciplinas bíblicas dependem da hermenêutica e bebem da hermenêutica para chegar num fim, num acordo, num propósito, tá? Então, ah, os grandes problemas que nós encontramos de aplicação dos textos bíblicos passam pela interpretação do texto bíblico. E essa interpretação do texto bíblico é justamente a hermenêutica. Na verdade, todo mundo faz hermenêutica de uma forma ou de outra. À medida que nós lemos um texto e o interpretamos, se a gente lê João ama Maria e a gente pensa como, como deveria ser João. Como deveria ser Maria e como deveria ser o amor dos dois? Na verdade, nós já estamos interpretando o texto e já estamos fazendo a hermenêutica. Então, a gente aplica hermenêutica em todo, ao longo de toda a Bíblia. Queiramos ou não, é, querendo ou não, é, fazer um estudo aprofundado, um estudo no Instituto Bíblico, numa faculdade, enfim, num seminário, ou mesmo ler livros a respeito, a respeito do assunto, como estes que eu indiquei a hermenêutica é praticada diariamente pelos cristãos que leem suas bíblias e por aqueles que cultuam a Deus nas suas igrejas. Então a hermenêutica tem o seu lugar sim no estudo teológico. Todas as disciplinas bíblico teológicas têm sua raiz na hermenêutica. Se a gente entende, se a gente entende que a a interpretação bíblica é quem vai gerar a prática do cristianismo, precisamos entender também que esta interpretação bíblica deve ser feita de forma adequada. Hermenêutica é a arte ou ciência de interpretação de textos. Hermenêutica é isso, a arte ou ciência da interpretação de textos. Na verdade, é muito mais científico do que artístico o processo. Porque se dissermos que a hermenêutica está mais para artes, Diríamos também teríamos de concordar que dependendo da mente, da capacidade do artista, o texto bíblico pode ser interpretado das mais diferentes maneiras. Isso não é verdade. Cada texto bíblico tem apenas uma interpretação, a interpretação que o autor do texto desejou comunicar a seus leitores e ouvintes, tá? Então, a hermenêutica é muito mais ciência do que a arte. Mas é claro, a hermenêutica possui aspectos artísticos, pois à medida que vamos aplicando as regras da ciência chamada de hermenêutica, nós vamos também ah, embelezando a coisa, por assim dizer, ah, fazendo as perguntas corretas ao texto. Quem disse isso? Para quem disse? E sob quais circunstâncias? Isso é válido para hoje ou somente era válido para a época em que foi escrito? Este evento narrado aqui aconteceu antes ou depois de um evento maior, talvez como a queda de Jerusalém no ano 70, por exemplo, e por aí vai. Então, a hermenêutica é a arte ou ciência de interpretação de textos. No nosso caso, de interpretação do texto bíblico, já que estamos vendo a hermenêutica bíblica. A hermenêutica é estudada também em cursos como direito. Onde é necessário interpretar textos, e também nos cursos de língua portuguesa, né, ou, ou outras línguas estrangeiras também, porque a hermenêutica lida com a interpretação de textos. Então, vemos aqui que, na verdade, a hermenêutica é parte fundamental no processo de estudos bíblicos, de estudos bíblicos acadêmicos. Vemos nesse gráfico. Sobre ah, como acontece o processo da formação teológica, por assim dizer. Então, primeiro temos o estudo do cano para estabelecer qual é o, o texto bíblico correto que nós devemos usar, tanto do Antigo quanto do Novo Testamento. Recomendo mais uma vez o meu livro Novo Testamento, Desafios Históricos e Atuais, para quem quiser saber um pouco mais a respeito. Depois, feito isso, acontece o papel exercido pela crítica textual. A crítica textual vai uh, atrelado ao estudo do canon, como quais os livros que compuseram a Bíblia, que devem compor a Bíblia, uh, quais variantes textuais devem ser deixadas de lado, pois aparece em apenas um manuscrito, dos, sei lá, mais de 5.700 que o Novo Testamento tem, se aparece uh, muito tardiamente, uh, após apenas o século XII, então foram 11 séculos de cristianismo sem aquela variante textual sem aquele versículo sem aquela palavra apenas o copista quis colocar ali para a interpretação dele próprio e dos seus leitores futuros em seguida vem a crítica histórica quem fez a crítica textual quem fez o estudo do cano esse basicamente seria o trabalho da crítica histórica Depois disso sim o texto bíblico estando estabelecido e nós já temos o texto bíblico fundamentalmente estabelecido, no século 21, partimos para a hermenêutica. E aí eu coloquei entre parênteses exegese. Hermenêutica e exegese são termos intercambiáveis. Ora, a hermenêutica pode significar exegese, ora, pode significar apenas hermenêutica e vice-versa. Bem, a maioria dos estudiosos contemporâneos acreditam que a hermenêutica está muito mais para a aplicação do texto bíblico. Do que para a interpretação. Eles vão dizer que a interpretação é um papel da exegese. Contudo, eu discordo, eu acredito que a exegese é um papel mais profundo da hermenêutica, um papel do estudo teológico, onde deve ser feito e somente é conseguir, só é possível ser feito assim por estudiosos acadêmicos. Enquanto que a hermenêutica não é a interpretação do texto, sim. Lida diretamente com a aplicação, é óbvio. No entanto, qualquer pessoa, qualquer leitor da Bíblia, cristão ou não, pode fazer a sua interpretação e até mesmo a sua aplicação. Mas para a exegese são necessárias ferramentas ainda mais profundas. É como se nós tivéssemos, por exemplo, que cavar um buraco e tivéssemos nesse. tivéssemos ao nosso dispor é, picaretas. Uma, é, enxadas é, e pás e por aí vai. Esse basicamente poderia ser comparado com o trabalho da hermenêutica, mas para fazer o trabalho da exegese eu teria de ter máquinas, tratores, britadeiras e por aí vai, coisas que pudessem escavar mais profundamente que um homem sozinho sem uma máquina não poderia fazer. Esse seria então o papel da exegese, onde são necessários muito mais Conhecimentos nas línguas originais, conhecimento de gramática das línguas originais e tudo mais. Hoje em dia, graças a Deus, temos até programas de computador, diversos deles, que ajudam no trabalho tanto da hermenêutica quanto da exegese. A hermenêutica, estando estabelecida, agora nós podemos passar para as teologias, teologia bíblica e sistemática. Qual que é a diferença? Teologia bíblica seria basicamente a teologia que emana do próprio texto. Então, a teologia bíblica respeita parâmetros, padrões de um livro da Bíblia, de um autor bíblico, por exemplo. Então, poderíamos dizer, basicamente, que a carta do apóstolo Paulo aos Colossenses traz uma teologia bíblica fortíssima sobre a pessoa e a obra de Jesus Cristo, sobretudo sobre a pessoa de Jesus Cristo. Ele estabelece ali quem é Cristo, ele é plenamente Deus, também plenamente homem e por aí vai. Enquanto que o papel da teologia sistemática é organizar as ideias da Bíblia para a nossa compreensão. Por exemplo, nós dizemos na teologia sistemática, e não na teologia bíblica, que Deus é três em um embora a Bíblia diga também isso, não de forma explícita com essas palavras. Mas nós dizemos que a primeira pessoa da Trindade é Deus Pai, a segunda, Deus Filho, e a terceira, Espírito Santo. Onde está essa ordem na Bíblia? Não está necessariamente na Bíblia, ordinalmente falando. Isso é algo da teologia sistemática que trabalha para que a teologia bíblica possa ser, pode, possa ser melhor explicada. Por exemplo,. Na primeira carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, no capítulo 12, nos primeiros versículos, Paulo fala sobre o papel das três pessoas da Trindade na doação e na administração dos dons espirituais. E ele cita até uma ordem inversa a que nós conhecemos em relação à Trindade, de acordo com a teologia. Ele cita que Deus Espírito Santo, Deus Filho e Deus Pai estão envolvidos. Nesse processo da distribuição dos dons espirituais. Contudo, se nós fôssemos comparar a ordem em que as pessoas da Trindade aparecem nesse texto com a ordem que a teologia sistemática geralmente nos fornece, teremos o contrário. Ali, Paulo menciona a terceira, a segunda e a primeira pessoa da Trindade nesta ordem. Então, mais uma comparação em relação à teologia bíblica e à sistemática. É como se. Na teologia sistemática, fôssemos até um mercado, encontrássemos ali frutas divididas por prateleiras: maçãs de um lado, peras do outro, bananas do outro e por aí vai. Na teologia bíblica, não. Tudo está tudo está misturado ali. Então, se eu quisesse levar para casa maracujás, bananas e uvas, eu teria de ir catando os maracujás, as bananas e as uvas. Bem, o nosso tema hoje é hermenêutica e é possível fazer tanto teologia bíblica quanto teologia sistemática e ambas têm papéis importantíssimos no estudo da teologia mais amplo como um todo através da hermenêutica. Seja qual for a área que você pretende trabalhar no reino de Deus, você precisará de hermenêutica. E nós colocamos algumas gravuras, né? A do pregador Precisa de hermenêutica para pregar a palavra de Deus, precisa interpretar aquilo que foi escrito tanto tempo atrás. Afinal de contas, a Bíblia é um livro distante de nós culturalmente, porque os nossos costumes no século XXI não são os mesmos costumes dos tempos bíblicos. A Bíblia é um livro distante de nós ah, linguisticamente, porque a Bíblia foi escrita em três idiomas. Que não são mais falados da mesma forma, pelo menos hoje em dia, hebraico e aramaico, o Antigo Testamento, apenas algumas porções em aramaico, e o Novo Testamento na língua grega. São consideradas línguas mortas. Mortas porque não são mais faladas, mas são lidas e estudadas amplamente. A Bíblia é um livro distante de nós, tecnologicamente, poderemos dizer, pois nos tempos bíblicos não havia energia elétrica. A Bíblia foi escrita, é, está distante de nós também historicamente. A Bíblia, o último livro a ser escrito na Bíblia, o livro de Apocalipse, tem, foi escrito por volta do ano 95 da era cristã. Estamos no ano dois, estamos já no século 21 e são muitos anos, muitos séculos de distância. Então, é preciso que o pregador ultrapasse todos esses abismos, essa distância inteira. Para que traga a mensagem dos autores bíblicos até os ouvintes do século XXI. Se você vai ensinar, e aí é a figura de uma sala de aula, criança levantando a mão para fazer perguntas, provavelmente, se você vai ensinar, também é necessário conhecer bem o texto bíblico e fazer hermenêutica. Se você vai tocar algum instrumento no Reino de Deus, também é necessário, porque nunca se viu tanta música sendo composta com ah, letras que não coadunam com a palavra de Deus. Há muitas, muitas músicas assim. Então é necessário que o grupo de louvor, responsável pela música da igreja ou de qualquer outro ministério, também saiba interpretar corretamente a palavra de Deus para não cantar aquilo que é contrário, aquilo que é contrário à doutrina bíblica, à doutrina cristã. Alguns, alguns grupos que eu conheço fazem cultos regularmente em praça pública e uma das músicas que eu recomendo que eles nunca cantem é aquela música famosa Eu Quero a Deus. Mas por que? Alguns me perguntam se a música é tão gostosa de cantar, tão fácil. Só a primeira parte. Todo mundo pode cantar Eu Quero a Deus, Eu Quero a Deus, Eu Quero a Deus. Mas chega uma hora onde a gente canta Ele é o pão vivo que desceu do céu. É o Cordeiro de Deus, o Príncipe da Paz, ele é a raiz de Davi, é o Leão de Judá. Cinco questões difíceis de interpretar. Nem todo mundo que está cantando na banda sabe o que aquilo significa. E aí nós vamos pensar que as pessoas que não têm o hábito de ler a Bíblia saberão interpretar aquilo corretamente? É bem difícil, é bem provável que não saibam. Então, seja o que for que nós queremos fazer no reino de Deus é necessário que interpretemos a palavra de Deus corretamente. Para isso, a importância da hermenêutica. Vamos seguir. Vamos começar definindo mais tecnicamente hermenêutica. A palavra hermenêutica deriva-se do termo grego hermeneutiki, que por sua vez deriva-se do verbo hermeneu, significando a arte de interpretar os livros sagrados e os textos antigos de modo geral e mais abrangente falar da teoria de, da interpretação de sinais e símbolos de uma cultura e da arte de interpretar leis, aí é o estudioso Raimundo de Oliveira, autodidata traz esta excelente definição nós já falamos que a, a hermenêutica é a arte de interpretação mas também a ciência e ele traz essa interessante definição Luiz Bercoff nos pode nos, nos oferecer outra definição de hermenêutica. Ele diz: "Hermenêutica é propriamente a arte de hermenein, mas no caso designa a teoria dessa arte. Podemos defini-la como a ciência que nos ensina os princípios, leis e métodos de interpretação." Luzborkoff traz agora uma definição na minha opinião, mais acadêmica do que significa hermenêutica. Ciência que nos ensina princípios, leis e métodos de interpretação. Algo mais rígido, algo mais engessado no bom sentido da questão, no bom sentido da palavra. Algo que nos traz mais segurança. Não estou pensando aqui no gesso é, que prende alguém que quer ser livre mas no gesso que fortalece alguém que fraturou o braço, por exemplo, e lhe estabelece limites para a sua própria segurança. A hermenêutica traz isso, traz segurança, porque nós aplicamos os princípios, leis e métodos de interpretação de forma que o intérprete não vai poder dizer o que der na telha, mas aquilo que estiver de acordo com as regras de interpretação e o debate agora torna-se saudável, porque tanto um quanto o outro, mesmo que diverjamos nas nossas opiniões, temos agora regras, temos agora um trilho por onde devemos caminhar. Do livro Hermenêutica Avançada, temos a seguinte definição, disse que a palavra hermenêutica deve sua origem ao nome de Hermes, o deus grego, que servia de mensageiro dos deuses, transmitindo e interpretando suas comunicações aos seus afortunados ou, com frequência, desafortunados destinatários. Em seu sentido técnico, muitas vezes se define a hermenêutica como a ciência e a arte de interpretação bíblica. Considera-se a hermenêutica como ciência porque ela tem normas ou regras. E essas podem ser classificadas num sistema ordenado. É considerada como arte porque a comunicação é flexível e, portanto, uma aplicação mecânica e rígida das regras às vezes distorcerá o verdadeiro sentido de uma comunicação. Exige-se do intérprete que ele aprenda as regras da hermenêutica bem como a arte de aplicá-las. Muito interessante nessa nova definição. Vemos um pouco a respeito da origem da hermenêutica. Vem da, do deus grego Hermes, o deus da mitologia grega, que era o responsável, era o porta-voz dos deuses, era o mensageiro. Então, a hermenêutica tem a sua relação com mensagem. Por causa da origem Hermes e o verbo a ah, comunicar, o verbo interpretar Hermeneu, ah, formam a definição correta de hermenêutica. A palavra aparece na Bíblia, a palavra hermenêutica, pelo menos em algumas ocasiões. Primeiro, em Lucas 24, 27, que diz: E começando por Moisés, discorrendo por todos os profetas, expunha-lhes o que a seu respeito constava em todas as escrituras. O episódio é muito conhecido, é o episódio onde Jesus encontra-se com dois discípulos, provavelmente um casal estava caminhando rumo a Emaús, e enquanto caminhavam Jesus ah, entra no caminho entra na conversa com eles e vai o, o percurso todo fazendo a maior aula de interpretação bíblica a maior aula de profecia bíblica também de toda a história Jesus foi interpretando e aplicando a ele próprio aquilo que constava a respeito das profecias de sua própria pessoa e ministério, explicando para aqueles discípulos por mais ou menos 11 quilômetros. Eu daria todos os meus livros de interpretação bíblica, esses e muito outro, muitos outros, todos os meus livros sobre profecia, para ter estado ali, para ter aquela aula de interpretação bíblica e de interpretação de profecias com Jesus Cristo. Que maravilha deve ter sido! Então a palavra que é traduzida como exponha-lhes é a palavra hermeneu, que está em grego e está transliterada em português e significa tornar claro o sentido do que é dito, explicar, expor. Também pode significar traduzir para a língua nativa de alguém. Então a palavra hermenêutica está numa está derivada aí de hermeneu que é tornar claro, é expor, é trazer a luz. Jesus então faz isso com o conhecimento de todo o Antigo Testamento a respeito dele próprio. A palavra também aparece uh, em outras em outros versículos bíblicos. Nós vamos parar um pouco por aqui. Continue conosco e nós já retornamos.